assim. Feliz ano novo! Olha lá. Filha, Cadê os fogos? Prima, tu tá falando? Acho que dá. você tá fazendo vídeo? Então, né, mãe? Eu vou postar. Ah, tá. Mas não tá aparecendo nada. Mãe, acho que dá. Mas assim, eu tô gravando, mas dá pra eles ouvir. Ah, entendi. Que eu vou postar. Ai, bem sem graça. Ari, papai tá com ela. Ai, a Por que Lula tá fazendo aquele barulho ali, ó?